Esse ano foi o ano pior de fogo. E está sendo pior, porque olha o tempo. Quando que vai chover? Da onde vem o fogo, sinceramente? A Amazônia queimar naturalmente não é natural. Depois você acha macaco morto, cobra, tamanduá, queimada a mão. Eu mesmo salvei, foi muito aí. É, tá tudo desmatado com motosserra mesmo. A gente vê as próprias árvores que já tá demonstrando que tá, foi feita a derrubada ilegal. É legal, a derrubada não é. E o fogo, pior ainda, que é a época proibitiva de foco de calor, né? Mas o povo usa, mesmo não podendo, mas vão lá e põem, porque é um quê? É um trem rápido fazer a limpeza, né? Geralmente é para fazer uma pastagem ou fazer um plantio. Tipo, eu acho que deve ser fogo criminoso. Da onde vem o fogo não é igual ao do Cerrado. Sinceramente, a Amazônia queimar naturalmente não é natural. Os grandes produtores, não vou falar só soja, mas gado também, né? Entre grandes produtores que têm ciência, e não adianta falar para mim que não tem ciência. Todo acidente que você vê aqui é acidente do cidadão que põe fogo na área dele fora de época. E daí todos virem dando. Você pode saber, essa área aqui ela vai queimar de 12 mil alqueiros para frente. Se continuasse essa secura louca aí, vai queimar muitos hectares de mata. Não é pouco, não é muita. Foi na quarta-feira que teve 21 focos, né? 29 focos teve, 29 pontos. Só no município. Cada um tem que ir para um lado, tipo, ele vai com a bomba d'água e eu com o abafador. E os bombeiros vão na frente, né? E a gente vai, né? A gente não pode ficar lá parado olhando tudo pegar fogo e a gente só ficar lá de braço cruzado olhando as coisas. Não é assim, um tem que ajudar o outro, né? Você tá doido? Os meus amigos, tudo em volta, nós reunimos todo mundo e ajuda, e as pessoas vêm, todo mundo, né? Você vê, fui botando em conta, botando fogo de conta, até que tirei aquele fogo de pé de casa, né? Consegui dominar, salvei o guaraná, salvei tudo. Depois você acha macaco, boito, cobra, tamanduá, queimada a mão, eu mesmo salvei, foi muito aí. Bem recentemente, um grupo de cientistas descreveram uma espécie, que é a Plectrocebus grovesi, e é uma espécie que está classificada entre as 25 espécies de primatas mais ameaçadas no mundo, essa espécie está junto. Essa espécie ela ocorre aqui no norte de Mato Grosso. Esse desmatamento ele vem implicado com outras atividades, que é a queimada, e aí, junto com tudo isso, ocorre a perda de habitat, que é a desconexão dos fragmentos das florestas. Além dos bichos terrestres, das árvores, você pensa no emaranhado de igarapés, de pequenos rios nascentes que fazem parte dessas áreas de floresta. Não é só a parte terrestre. Vão morrer peixes, vão morrer anfíbios. A Alta Floresta foi a cidade mais quente do Brasil ontem. Quando eu cheguei aqui há 30 anos atrás, não era assim. Porque tinha muito mais floresta. Eu sinto transtornado. Porque deixa a gente desassossegado, você não dorme, você não almoça, você não janta, você não toma café direito. Porque você não tem sossego. Como é que você vai ter sossego com um fogaréu? Não tem sossego. É difícil, né? É que a gente é ser humano, né? A gente tem a consciência da gente, né? Se todo mundo tivesse um pouquinho de consciência, não estaria acontecendo isso, né?